augmented reality travel. Da. Chyba już na jest niż. Ups. Faz o Vuki Vuki, senta aí ainda. Pô, nem lembro onde eu parei. Ai. Tá, vamos lá, deixa eu só lembrar aqui. Ah. Bate. Flecha. Fechou, vamos lá. Pô, tem missão pra caramba, hein? Tá, tem uns recursos meia boca. Ela salvou muitas vidas. A tribo tem sorte de contar com ela. Nem sempre. Na próxima estarei. Estou esperando. Tá o doidinho. Ó, a gente tinha falado com aquela mulher, lembrei. Podia ter saído de lá rápido. Eloy, fico feliz. Talvez. Olha, eu tenho que ir. Muito bem. Tá. Minha culpa, óbvio. Podia ter saído de lá rápido. A mulher tava bem aqui, eu não falei com ela. Cadê a doida? Essa doida aí. Ian disse que sua sobrinha pode ter passado por aqui, na Coa. Eu não tenho nada a dizer sobre isso. Por favor, eu só quero ajudar. Sou emissária indo pro norte. Ian me pediu pra ajudar a achá-la. O que disser ficará entre nós. Eu dei provisões pra viajar ao norte. Ela seguiu para a Torre do Dia em busca do Zaid. Nada que eu dissesse iria impedi-la. Torre do Pode Dia? Pode dizer alguma coisa sobre a Torre do Dia? É um forte dos Karja, bem na fronteira. Eles reuniam Nora sequestrados lá, para depois enviá-los para o abate em Meridiana. Eu falei para Nakoa não ir. O que uma Nora sozinha ia fazer lá? Mas ela não me ouviu. Ela só conseguia pensar em achar o Zaid. Quem é Zaid? Quem sabe sobre Zaid? É um animal raivoso, um assassino. O pior matador rubro. Matou meu irmão enquanto a pobre Nako assistia das sombras. Mesmo implorando pra ela não ir. Eu queria que ela fosse. Eu quero morto tanto quanto ela. Não pode imaginar como é. Ele mutilou o meu irmão. Mesmo assim passei a livre entre os Karja. Eu entendo. Melhor do que imagina. Vou achar na Coa, na Torre do Dia. Idiota, não sei, né, se consegue chegar lá. Soube que fecharam os portões por causa dessa corrupção entre as máquinas. Talvez Maureia saiba mais. Só não diga porque está perguntando. Oxe, mudou a voz da mulher do nada, velho. Que onda do caralho. Ah, tá, tem um caldeão. Posso fazer essas por aqui. Vou fazer logo essa secundária tudinho também.
Vamos lá, cavalinho. Ihá. Faz o Vuki chega aí em Braga. Eu acho que não vai ter como girar. Fica aí, cavalinho. Vou ter que ir pelo outro lado de chama. Pô, mó sacanagem, não dá pra entrar com o meu cavalinho aqui. Vamos ver se ele chega. Caralho, será que o bicho é devagar? Vamos pegar ele ali que tá mais perto. Essas máquinas. Dá pra ver a corrupção saindo delas como se fosse fumaça. Hora de eliminá-las. Putz, eu vou matar meu cavalo. Tá, que eu posso fazer? Tá, ó, flecha de foguinho, mas eu chamo eles pra mais perto. Fudeu, hein?
Esse veneno é como se corroesse o metal. Deve ser isso que enlouquece as máquinas. Talvez um dia descubra uma forma de usá-lo. É brabo, né? Vambora, vamos pra outro lugar lá. Lá na frente. Raio. Faz o Vuki chega. Parece um rato, ó lá. Vai feio da porra. Nossa, velho. Calma aí, gente, que eu sou um amigo. Tô só de passagem. Ah, porra, acha. Eu vou matar esse bicho, depois vou passar pra matar esse bicho tudo. Lá vamos nós de novo. Taca a porra. Ui! Vem cá, daí, amigo. Que tem bicho, pô. Que isso? Tem aqueles pitbull enravado ali, né? Eu nunca lembro onde que eu encontrei ali. É, tem fraqueza ao fogo. Que eu vou penar pra matar ele. Pegue enquanto dá. Dá pra sentir a corrupção aqui, tá ligado? Eu vou tentar matar eles na maciota. Eu consigo sair dessa. Aí vem eles. Tô te vendo. Vou matar na calma. Mas mesmo, dá pra matar tudo assim. Se não vacilar.
Pô, mata o meu amigo, velho. Que isso? Agora estão me caçando. Porra, logo dois, já. Esses bichos é mais chato, quer matar eles, ó. Não, nem fudendo com os dois juntos. Aí deu bom, porra. Já fiz tudo o que podia para lembrar esse vale da corrupção. Hora de ver se o forte dos caras já vai me deixar passar sobre as montanhas. Só que agora eu tô sem meu touro, né? Eu posso pegar ele para montar também. Peguei. Todo meu. Posso subir? Tchau pra galera aí. Eu acho que era pra lá. Mas o vídeo que chega aí em Brasil. Aí, bichão. Deixa eu ver uma arma boa aqui que eu já tenho essa, então. Pô, um estilo desse que é bom, hein? Onde é que eu consigo essas tenças aí, esses cacos? Muito caco.
Eles dão um caco, mas não dão lá aquele bagulho que ele pede. Acho que essa bem aqui, né? Não, não é essa não. Tem essa cristalina, aquela é luminosa. Vai pro escuro. Cadê esse do bichão? Sons de luta? O forte dos caras já foi atacado? Um corruptor. Saia daqui, garota! Essas máquinas são perigosas! Eu também, pô. Eu vou dar uma porrada, não achei, não sabia disso não, porra. Caralho, viado, uma porradinha de cachorro é foda. Um corruptor. Ui, novinha. Ula, lá, lá. Sai daqui, garota. Essas máquinas são perigosas. Ula, lá. Que isso, bichão? Tá, não, família. Deixa eu ocupar mais a arma. No par, mas não vai, não. Isso que deve ser difícil pra caramba. Tinha que ir pra... Olha como pilha foi. Tutorial de armadilha, faça. Calma aí, depois nós voltamos. Vê se eu dou uma upada lá.
Fumaça pulmante. Então essa era a fronteira dos Nora, antes da guerra com os Kharsin? Mas esse bonequinho morreu de velho. Ele dá pra vender. Cabe chamar de pai esse bandido forte. Bandido leão. É, os nomes é legal, né? Criativo, vamos dizer assim. Bandido leão. Ali tá o alarme. Melhor ficar de olho nele. Ali, prisioneiros dos bandidos. Pô, tem dois bandidos ali. Poxa, que porra é essa? Utilize, use R1 para realizar um ataque fraco para remover a placa da armadura. Use R2 para fazer um ataque forte, lento, que derrube o alvo. Como é que eu vou matar esse filho cabrunco? Já vou abrir. Aguenta firme. Deixa eu abrir aqui. Que legal. Bem bolado, né? Aí vem problema. Olha só o que eu achei. Ah, eu acho. Isso aqui é o alarme do acampamento. Como é que era essa porra aí? Porra, viado, que isso? Acho que esse aqui é o doão. Esse aqui é o bandido doente. E é nada. Ache um lugar seguro. E aí, bandido. É que eu tenho que roubar tudo. Tava precisando. Não é pra isso acontecer. Que merda, mano. Não quero fazer isso aqui não, agora não.
Depois eu volto aqui. Eu matava o bandido lá. Que é mais fácil. Fumaça preta, trapos vermelhos. Vou jogar um remédio aqui. Então essa era a fronteira dos Nora, antes da guerra com os Karja. Cara, quase me viu, hein? Ó, tem uma lá em cima, embaixo. Não posso soltar os prisioneiros direto, não. Aquele alarme vai acordar o acampamento todo e vai, muito tá, né? Mais. Ah, prisioneiros. Não são só assassinos, mas escravistas. É aquela bichinha que me viu, eu acho, velho. Você tá vendo eles, não o contrário. Não vão mais usar isso. Por que tá passando bagulho em vermelho ali? O bicho tá desconfiado. Ah, acho que ele encontrou o corpo, cara. É, olha lá, o mano morto. Ih, carai. Matar uma maciota aqui, acho que dá pra matar ele direto. Ele é forte, já. Tamo aí. Acho que afugentamos. Tá, matar por ali. Vou matar esses dois, já que o outro idiotão tá ali. Tem que tirar aquilo lá por último. Ai, nem percebeu nada. Acho que ele viu.
Tá indo bem. Já pode soltar ele. Se eu ficar na maciota, sendo maciota. Finalmente. Tá tudo bem. Logo vão estar livres. Estão prontos pra fugir? Só matar mais uns dois aí. Fique atento. Temos invasores. Tem algo acima da gente. Cai de boa, família. Vai estragar meu. Comigo. Vamos acabar com ela. Carai, os NPC é brabo, maluco. Que isso, pô, o bicho é um ator. Pera minha arma ali. A arma, pô. Cadê a arma? Será que dá pra levar ela comigo? Foi mal aí, tiozão. Que bala, moleque. Muito pica. Ah, mas não dá pra levar, que paia. Se tivesse matado o bicho no começo. Aqui, deixa eu dar uma explorada melhor no bagulho. As crianças acabam até com a paciência da Melson. Oi, cheio de coisa aqui, doidão. Já tenho coisas demais. Nossa, que eu acho que vai levar uma grana. Eita, isso aqui. Tem um robô chegando pertinho de você. Essa tem uma oferta especial exclusiva. Você sabia que um robô, o pub artesanal automatizado mais famoso da América, vai abrir um pertinho de você? Nossa, franquia de Boston. Ah, é tipo um... É um negócio de venda, né? Caso. Caramba, eu também escondi os bagulho. Que isso?
Vai vender a coisa, calma aí. Aqui tem deve dar pra vender que eu peguei. Aqui, ó, relógio. Vender. Dá pra vender. Vender essas plantinhas tudo, foda-se. Isso aqui é fácil de achar na... Isso aqui vai ligando, hein? Viado, acho que dava pra comprar coisas com aqueles tem, viado, com certeza. Eu vendi tudo, idiota. Somos exilados, mas agora podemos ter irmandade, graças a você. De nada. A Deus nos colocou aqui por uma razão. Não, eu te ajudei. Eu falei pra ele não ir. Ele por acaso ouviu. Eu odeio ele. Deus, eu não falei por mal. Se acalma, pô. Eloy seja louvada pelo nosso novo lar. Olha, esse aqui dá pra vender por caco. Aquilo lá não dá, não. Essas plantinhas eu vou vender. Olha, eu já fiz uma grana legal. Como que estamos espalhando? Vai dar um monte de coisa, pô, se tu fizer isso aí, ó. Cadê meu cavalo? Não tem mais nada, não. Ó, dá pra ter metido um parco aqui. É só pra mim, cara. Onde é que nós pode encontrar um javali? Não foi feita para escalar montanhas, né? Acho que não. Levar é coisa. Pô, mas ela ficou redonda também.
Ele até dentro da água. Já tava na hora de me ver. Eu já tava morrendo, né, velho? Porra, eu só me lasquei. É tu, pai. Você é um presente da mão de Deus. Obrigado. Bicho cagão, velho. Se eu descobrir mais sobre... Merda, eu matei o meu. Calma aí, amigo, pô. Que bicho é esse, doido? Carapaz. Eu não consigo converter ele. Fraqueza tudo. Isso aqui é na garra, é? Fraqueza tudo, pelo jeito. Mentira, boy. Não. Sem condição, né? Não, se eu tiver que fazer tudo de novo, é pai. Né? Toma ali no cu. Ó, tem que vender tudo de novo, velho. Vai ficar comigo. Eu que tenho que travar toda vez.
Pode não ser muito para você, mas as grandes matriarcas se esforçam para nos manter fortes. Faça nada. Tem algo lá por cima. Tem mesmo uma caixa aqui não. Agora tem que encontrar aquele bicho de novo pra matar ele. Ah, já tô lá, como é que tá pra ser isso aqui? Ah, as casas até parece que ficou novinho em folha agora. Uma terra, raposa. Desgraça, me viram. Eita. Xingadão na alta. Que merda, vou ter que voltar tudo, cara. Que porra. Ah não, mano, tem que salvar por lá, velho. Que te acha? Caralho, meu Deus do céu. Que jogo lixo. A mulher se acertava aqui não. Engraçado, né? Então ela sobreviveu. Tem um parco por aqui, vai te morrer.
Ai, meu Deus, mano. Pelo nosso novo lar. Tá, eu sei que tem como descer. Vender tudo de novo. Que eu tô mais rápido que esse bicho. Em cima de algum bicho, nem vi. Aí tem que salvar aquele corno lá. Deixa ele morrer, sabe? Eu sou tão ruim. Tá idiota, ó. Calma, calma. Oxi. Vamos ver, será que ela morreu? Vamos matar que vai ter os bichos bem na frente. Tá aqui, né? Deve ter dado alguma coisa burra. Vai ter falado isso. É, falando é bom que é pro fogo. Olha, eu vou tendo aquele lá que eu acho que aquela foca era bom.
É, ele parece ser bem inocente. Quebrando. Dá um tiro na mão dele quando fizer aquilo. Ah, que garoto. Saber disso. É, aqui que a gente vê que ele é realmente agressivo. Errado assim, ó.
Ah, você vai ganhar uma arma. Esse arco não faz nada, velho. Que isso? Ah, esse bicho não morre não. Será que eu joguei a mão dele? Cara, é um monte de difícil quebrar. Vou tentar quebrar essa mão só assim. Aleluia. Nada de boa. É, parece que tem coisa boa. Yeah, would you like?